Queridas crianças e adolescentes que celebram hoje a sua primeira comunhão eucarística, quanta alegria vocês estão proporcionando a todos nós nesta tarde, aos seus pais e familiares, aos seus catequistas, à nossa comunidade toda. Cada um de nós que aqui está vai recordando o dia da sua primeira comunhão eucarística. É inesquecível. O tempo passa e a gente recorda com alegria. Certa vez eu estava numa missa da primeira comunhão eucarística e quando eu disse isso, o senhor Francisco, que estava com 90 anos, disse: é verdade. Eu era uma criança ainda quando fiz a minha primeira comunhão eucarística e não me esqueço. E disse mais: eu nunca parei de comungar. Na minha vida toda, graças a Deus, eu pude participar da comunidade, das missas. Cada vez que precisei, busquei a confissão, mas nunca deixei de comungar. Que esse testemunho daquele senhor idoso aqui da nossa cidade fique bem registrado na memória de cada um e cada uma de vocês nesta tarde. Nunca parar de comungar. Ah, mas se eu for fazer isso, eu vou parar de comungar, então não vou fazer, para eu não parar de comungar. Ah, mas eu estou precisando de me confessar, vou me confessar, para eu nunca parar de comungar. Daqui a pouco vocês vão se aproximar, vão estender as suas mãos, igual vocês estavam fazendo ali na porta da igreja, com uma mão debaixo da outra, igual um pequeno altar, onde será colocado o corpo e o sangue de Jesus. Depois vocês vão tomar a comunhão. Na hora que você colocar a comunhão na sua boca, o gostinho vai ser de pão, mas não é pão, é Jesus. O pão vai se tornar o próprio Jesus. E é ele mesmo quem disse no Evangelho de São João, no capítulo 10, Jesus recorda-nos, e João, o evangelista, descreve ele dizendo: eu sou o pão vivo que desceu do céu. É ele quem disse. Quem de nós vai duvidar da palavra de Jesus? Ninguém. Confiar com toda a fé e vivenciar esta alegria. O dia mais importante na vida de vocês foi o dia do seu batismo. Seus pais, padrinhos, conduziram vocês à pia batismal. E é por isso que vocês estão aqui, por conta do batismo, que mergulhou a vida de vocês em Cristo. Quando nós pegamos a nossa Bíblia, com tantos livros, o primeiro livro da Bíblia é o livro do Gênesis. A gente vai passando as primeiras páginas da Bíblia e chega no capítulo 18 do livro do Gênesis. Vai lendo os versículos primeiro e seguintes, lá tem uma expressão que registra o significado da festa de hoje. Registra no Antigo Testamento ainda o mistério da Santíssima Trindade. Lá descreve como que Abraão, ele estava partindo com Sara, sua esposa, para um lugar muito distante, para obedecer o que Deus determinou para ele. Era o vale de Mambré. O calor estava muito grande. Era um sol incandescente. Eles esconderam na sombra de um carvalho, montaram ali a sua tenda para tomar um lanche e descansar um pouco. Nesse momento apareceram três anjos na porta da tenda. Ao invés de Abraão falar assim: meus senhores, para cumprimentá-los, ele disse assim: meu Senhor, porque Deus, uno e trino, se manifestou a Abraão. Deus em três pessoas, mas um Deus só. E aí a Bíblia toda vai mostrando esse mistério tão bonito, de amor tão grande, que um Deus que ama tanto, que Ele próprio é esse amor,
que se derrama em nossos corações, através da pessoa do seu Filho Jesus, com a graça do Espírito Santo, Deus vem habitar em nós. O melhor santuário que Deus quer morar é o nosso coração. Que vocês conservem esta alegria de viver uma vida de fé, de saber que Deus mora no nosso coração, na nossa vida. E comungar é o encontro mais importante que a gente pode ter cada vez, é encontrar com o próprio Deus, que vem ser o nosso alimento. O alimento que a gente toma, ele se transforma no nosso próprio corpo, no nosso próprio organismo. Assim Jesus vai se transformando na nossa própria vida, e nós também vamos nos tornando assim, marcados por essa chama da nossa fé, essa chama espiritual.